Você já pensou em como é o som de um gigantesco buraco negro? É isso que vamos descobrir neste vídeo. Mas antes vamos entender melhor o que são os buracos negros. Buraco negro é uma região do espaço onde o campo gravitacional é tão forte que nada sai dessa região, nem a luz. Daí vermos negro naquela região, matéria é que produz campo gravitacional à sua volta. Os buracos negros nascem quando uma estrela com massa pelo menos 25 vezes superior à do Sol consome todo o seu combustível e implode. O núcleo entra em colapso. A partir de um determinado momento, a estrela passa a se comportar como uma espécie de ralo cósmico sugando toda a matéria ao seu redor. Acredita-se que exista um buraco negro equivalente à massa de 4 milhões de sóis no centro da Via Láctea. Agora que sabemos o que são os buracos negros, vamos escutar o som que ele produz através de ondas eletromagnéticas. Fiquem agora com o som. Se gostou do vídeo, deixe o like e se inscreva no canal para não perder nada.